Já se deparou com alguma questão de fração ou na escola, ou em algum concurso, ou até mesmo no Enem, cuja solução se baseava numa soma ou subtração de fração? Eu sou o professor Valcir e na dica de matemática de hoje vocês vão aprender como que soma frações de maneira rápida, clara e objetiva. Vamos começar com a seguinte situação ou problema. Luiz leu num dia 2/5 de um livro, no segundo dia 1/8 e no terceiro dia 3/10. Quanto leu ao todo? Então, vejamos que nós temos três frações, cada uma com um denominador diferente, né? E nós temos então que fazer a soma dessas três frações, né? Uma vez que ele está perguntando quanto que Luiz leu ao todo, certo? Mas para isso, antes de nós fazermos a resolução, primeiro vamos analisar alguns pré-requisitos, tá? Por exemplo, primeiro nós temos que lembrar o que são frações equivalentes. Depois nós temos que lembrar que para somar ou subtrair frações, né, os denominadores, que são os números de baixo, né, os termos de baixo, eles têm que ser todos iguais, tá? Aí, se os denominadores forem iguais, aí sim que nós vamos somar os numeradores. Somar ou subtrair dependendo do tipo de problema, tá? Vamos, inicialmente, analisar um caso aqui, ó. Vamos supor que nós queiramos somar 2. Aqui vamos representar, então, duas partes de um total de 6. E aqui nós vamos representar 3 partes, né? Então, vamos supor que nós queiramos efetuar a seguinte soma. Ó, observa que nessa situação nós temos duas partes de um total de 6 partes. E nós queremos somar com 3 partes de um total de 6. Né? Qual vai ser a solução? Então, observem que nós temos aqui duas partes pintadas, né, nessa barra mais à esquerda. Então, 1, 2. E aqui na mais à direita nós temos 3. Então, 1, 2, 3. Ou seja, ficamos então com um total de 5 partes em um total de 6, né? Que são 6 partes ao todo. Dessas 6, nós pintamos 5. Então, observa que nessa situação, os denominadores são iguais. Então, nós efetuamos apenas a soma dos numeradores, ou seja, 2 mais 3, certo? E como que nós faríamos, então, para somar quando os denominadores eles são diferentes? Tá? Então, esse é a dica de matemática de hoje. E também nós vamos precisar, como pré-requisito, ter uma pequena noção de múltiplos. Tá? Então, vamos lá. Primeiro, frações equivalentes, o que são? Nós já aprendemos que, por exemplo, a fração 2/6, nós podemos reescrevê-la, né? Observa que o 2 e o 6, ambos são números pares, ambos estão na tabuada do 2. Em outras palavras, nós podemos simplificar essa fração. O que é simplificar? É dividir em cima, ou seja, dividir o numerador e dividir também o denominador por um mesmo número. Isso chama simplificar uma fração. Então, quando nós efetuamos essa divisão, observa que nós vamos ficar com 1, né, porque é 2 dividido por 2. E aqui nós vamos ficar com 3, né, porque é 6 dividido por 2. Então, o que acontece? A fração, né, expressa por 2/6, então 2/6, ela é equivalente à fração 1/3. Ou seja, se nós formos dividir 2/6 na calculadora e dividirmos 1/3, o resultado será o mesmo. Né? Então, são duas frações, né, vamos dizer assim, iguais, mas escritas de modo diferente. Então, quando acontece isso, nós falamos que essas frações são equivalentes. Tá? Também tem
o contrário, podemos escrever da seguinte maneira. Vamos supor que eu tenha 3 quartos, né? E eu quero uma fração equivalente a 3 quartos, porém observa que 3 quartos já é uma fração irredutível, ou seja, não tem como eu dividir, né, com exceção do 1, o numerador e o denominador. Então, o que eu posso fazer aqui para encontrar uma fração equivalente? Vamos supor que eu precise de uma fração equivalente cujo denominador seja, por exemplo, o número 12. Né? Então, como que eu obtenho uma fração equivalente a 3 quartos com o denominador 12? Significa, então, observa, que do 4 para 12 significa que nós multiplicamos aqui por 3. Tá? Então, aqui foi multiplicado por 3, ou seja, o que nós fazemos aqui embaixo, nós também temos que fazer aqui em cima. Então, também temos que multiplicar por 3. Observe que na simplificação nós dividimos por o mesmo valor, e aqui nós podemos também multiplicar por o mesmo valor. É como se nós fizéssemos o contrário da simplificação. Então, embaixo fica 12, porque 4 vezes 3 são 12. E aqui, 3 vezes 3, nós chegamos no valor 9. Né? Novamente, a fração 9/12, ela é equivalente à fração 3 quartos. Né? Apenas escrito de modo diferente. Então, é com esse raciocínio, né, de encontrar frações equivalentes, é que nós vamos, então, efetuar a soma dessas 3 parcelas. Então, nesse primeiro dia, Luiz leu 2/5, né, de acordo com o enunciado. Então, nós estamos atrás da seguinte soma. 2/5 no primeiro dia. No segundo dia, ele leu 1/8. No terceiro dia, ele leu 3/10. Então, qual é o resultado dessa soma? Então, quando nós não temos o conhecimento, muitos alunos eles ficam tentados a somar em cima e somar embaixo. 2 mais 1, 3, 3 mais 3, 6, e 5, 8, 13, 13, 10, 23. Então, provavelmente, se for em algum concurso, em algum teste, pode ser que até tenha uma alternativa com esse valor, né? Que é o valor errado. Não podemos fazer esse tipo de procedimento. Só podemos somar os numeradores desde que os denominadores sejam iguais. Tá ok? Então, o que nós vamos fazer para reescrever essas 3 frações de modo que os denominadores delas fiquem iguais? Agora nós vamos entrar na dica, né, que é o chamado de múltiplo. Então, normalmente na escola nós aprendemos a resolver a efetuar soma de frações através do MMC, né, fazendo decomposição em fatores primos. Né? Quem está assistindo o vídeo, creio que já passou por um período parecido com este, onde você efetuava a seguinte divisão sucessiva, começava por 2, né, ia dividindo cada um. O que não dava para dividir, você baixava, e assim você ia continuando por 2 de novo, depois você multiplicava e então encontrava o MMC, que é o mínimo múltiplo comum, aí você dividia pelo de baixo, multiplicava pelo de cima, então tinha várias regrinhas até você efetuar a soma. Como hoje nós estamos aqui fazendo uma dica, não vou passar para vocês MMC. Né? Então, quero que vocês aprendam a questão dos múltiplos, que na verdade é como se fosse o MMC, mas de uma maneira mais direta. Tá? Basta que você tenha a tabuada já memorizada, já domina bem a tabuada. Então, veja bem, qual que é a estratégia, pessoal? Observa que nos denominadores nós temos 5, nós temos 8 e nós temos 10. Certo? Então, como que nós vamos fazer para a gente igualar esses denominadores? Tá? Nós vamos fazer a ideia de múltiplo. O que é a nossa ideia de múltiplo? Né? Por exemplo, eu vou pegar o maior dos números, o maior número é 10. Eu vou tentar dividir pelos menores. Tá? Se eu conseguir dividir de forma inteira, né, sem ser número decimal, então significa que todos os outros terão que ter o denominador 10, por exemplo. Né? Vamos supor, aqui, ó, 10 dá para dividir por 5? Dá, então ok. 10 dá para dividir por 8? Ó, de forma inteira não dá, né? Então vai dar 1, alguma coisa.
Então, significa que eu não consigo escrever essas três frações com o denominador 10. Tá? Então, o que eu vou fazer para eu descobrir qual o valor? Então, eu vou pegar o próximo múltiplo. O próximo múltiplo de quem? Sempre do maior número. Professor, como que é múltiplo? Múltiplo, na verdade, é os números que aparecem na tabuada de 10. Tá? Então, os múltiplos positivos. Então, por exemplo, se o 10 não deu para dividir por todos, você pega o próximo múltiplo. Então, só para a gente lembrar aqui, ó, os múltiplos de 10, quem são? Né? Os múltiplos a partir do próprio 10. Então, é 10, 20, 30, 40 e assim vai indo. Tá? Então, você pega o maior número e faz os múltiplos e você vai perguntando se divide ou não. Então, o 10 não dá para dividir por 8. Lembra que tem que dar para dividir por todos. Então, o próximo múltiplo do 10 é o 20. Então, você vai perguntar: 20 dá para dividir por 5? Dá, ok. 20 dá para dividir por 8? Não dá. Então, não é o 20 o número escolhido. Tá? E você vai para o múltiplo de novo, né? Mais 10. Então, o próximo é 30. Faça o mesmo procedimento. 30 dá para dividir por 8? Não dá. Dá por 5, mas por 8 não dá. Então, não é o 30 também. Chegamos agora no 40. 40 dá para dividir por 8? Dá. 40 dá para dividir por 5? Dá. Então, o que acontece? Se eu peguei o maior número e tentei dividir pelos menores e não deu, eu vou pegando os próximos múltiplos dele, até dar para dividir todo mundo. Uma vez que deu, eu já sei que eu consigo reescrever todas essas três frações com o denominador 40. Tá? Então, assim, a fração 2/5 eu consigo escrevê-la com o denominador 40. Não é difícil. Como que eu obtenho 40 quando eu tenho 5 aqui no denominador? Igualzinho nós fizemos aqui, ó. Aqui observa, como que eu consegui o 12? Eu multipliquei por 3. Então, volta aqui. 5, como que eu consigo 40? Significa que eu multiplico por 8. Tá? Ou seja, aqui em cima também é multiplicado por 8. Então, 2 vezes 8, 16. Tá? Então, a primeira fração eu escrevo ela sendo 16 sobre 40. Tá? Agora, a segunda fração é 1/8. Então, 1/8. Eu também vou escrevê-la com denominador 40. Tá? Para eu conseguir o 40, significa que eu multipliquei o 8 por quanto? Por 5. Ou seja, vamos multiplicar em cima por 5 também. 5 vezes 1, 5. Ou seja, a segunda fração, 1/8, a equivalente a ela é 5/40. 5/40, isso. Agora a última, 3/10. 3/10. Eu consigo escrevê-la com o denominador 40. Então, significa que eu multipliquei tanto em cima quanto embaixo por 4, né? Tanto o numerador quanto o denominador por 4. Então, 10 vezes 4, eu chego no 40. 3 vezes 4, nós vamos chegar aqui em 12, né? Então, 3/10 é equivalente a 12 sobre 40. Prontinho. Agora que os denominadores já estão iguais, não quer dizer que eu vou somar os denominadores, de maneira alguma. Vou conservar os denominadores, né? Observa o exemplo aqui do lado, ó. 6 nós apenas conservamos, nós não somamos 6 mais 6. Conserva os denominadores e então nós vamos somar os expoentes. Aliás, perdão, nós vamos somar os numeradores. Né? Então, 16 mais 5, 21. 21 mais 12, 21 mais 12, 33. Então, significa que quanto leu ao todo? Então, Luiz leu ao todo 33/40 desse livro. Tá, pessoal? Então, esse raciocínio de você reescrever a fração com o mesmo denominador funciona também para a subtração. Tá? Então, se nós tivéssemos uma subtração, ao invés de eu efetuar a soma, então eu efetuaria a subtração desde que os denominadores eles sejam iguais. Tá? Então,
Por exemplo, vamos praticar uma pequena aqui para a gente finalizar o vídeo. Aqui nós temos 3/5 menos 1/3. Então, observa que, novamente, denominadores diferentes. E então, o que eu vou fazer? 5 e 3. Primeiro passo, seleciono o maior dos denominadores. Então, o maior é 5. O que nós vamos fazer? Vamos verificar se dá para dividir pelo menor. Ok? Se der para dividir, significa que eu consigo reescrever as duas frações com o denominador 5, no caso. Se não der para dividir, vamos pegando os próximos múltiplos. 5 não dá para dividir por 3. De modo exato, não dá. Então, vou pegar o próximo múltiplo. Depois do 5 vem qual? De 5 em 5. Então, 10. 10 dá para dividir por 3? Não dá. Vamos pegar o próximo múltiplo. Depois do 10 vem o 15. Vamos perguntar. 15 dá para dividir por 3? Dá. Então, significa que eu consigo reescrever essas duas frações com denominador 15. Tá? Então, assim, 3/5 eu consigo reescrevê-lo com denominador 15. Tá? Então, assim, como que eu consigo 15? Não é difícil verificar que basta multiplicar por 3. Se multiplica por 3 embaixo, multiplica por 3 em cima. Ou seja, 3 vezes 3, 9. Então, 3/5 ele é equivalente à fração 9/15. Tá? Ou seja, 1/3, mesmo raciocínio. Eu também consigo escrevê-lo com denominador 15. Ou seja, 1/3 significa que eu multipliquei por 5 para poder obter o 15. Também temos que multiplicar o numerador por 5. Tá? Então, 5/15 é o equivalente a 1/3. Então, 5 sobre 15 é o equivalente. Uma vez que as duas frações estão com o mesmo denominador, problema praticamente terminado. Porque então, conservo o denominador e vou subtrair os dois numeradores. 9 menos 5, 4. Tá? Então, significa que o resultado dessa subtração de frações é 4/15. Da mesma maneira é feito o cálculo para os demais problemas. A letra D, só para a gente finalizar. O maior número é 9. 9 dá para dividir por 3? Dá. Então, significa que eu consigo reescrever as duas frações com o denominador 9. A primeira fração, observem bem, ela já está com o denominador 9. Então, não preciso mexer. Agora, a segunda, ela não está com o denominador 9. Como que eu faço para ela ficar com o denominador 9? Basta multiplicá-la por 3, tanto em cima quanto embaixo. Tanto o denominador quanto o numerador. Ou seja, 3 vezes 3, 9, 3 vezes 1, 3. Em outras palavras, fazendo rápido, 7 menos 3, que dá 4. 3 vezes 3, 9, mantemos o denominador. Tá bom? Espero que vocês tenham entendido a dica de hoje, tá? Na soma e subtração. E nos próximos vídeos, então, nós vamos falar da multiplicação e também da divisão de fração. Se você gostou dessa dica, dessa explicação, então não esqueça de deixar seu like, de compartilhar com seu amigo e também se inscrever no nosso canal para mais vídeos e ativar o sininho das notificações, que toda semana tem vídeo novo no canal. Abraço e até a próxima!